tiver até uma estação de Madureira, 3, 10, Central do Brasil, circulando pela estação do Prefeito Beto Mineiro, tem parador na Central do Brasil. Passageiros da estação Deodoro. Chegará 3 S para a Central do Brasil, na plataforma 5, Mirandé, em aproximadamente 17 minutos. Passageiros S, Deodoro Station, in about 17 minutes. Live Express Train 2, Central do Brasil Station, Platform 5, Track 8. Em função de uma ocorrência no sistema de sinalização, é isso uma estimação da luz, não está na televisão, mas na responsabilidade de um monte. Ou seja, a exigência de sinalização, deveria subir o que é a estação de uma elevada, e realizar uma sinalização para clientes moradores com destino central no Brasil.
Passagens da estação Deodoro. Chegará trem parador para Santa Cruz, na plataforma 1, linha B, em aproximadamente 10 minutos. Passagens da estação Deodoro.